Tem coisas na vida que a gente pensa que nunca veria. Uma delas é com certeza ver um jogador de linha estar na defesa da semana. Claro que quem levou o prêmio foi o goleirão André Deco do Cascavel. No último lance da prorrogação contra a CBF, Deco fez essa bela defesa com os pés para evitar o gol. Mas ele realmente vai ter que dividir o prêmio. Afinal, quem defendeu o rebote foi o Zequinha. O ala do time do Paraná levou muito a sério esse negócio de goleiro linha e fez uma defesaça, dando a classificação para o Cascavel e garantindo a melhor defesa das semifinais.